respeitando a temática desse culto, porque o inferno foi feito para os homens e sim para o diabo e seus anjos. Eu quero aqui compartilhar com você o que Deus coloca no meu coração. Eu tenho uma plena convicção de que quando você ouve essa palavra, o Senhor possa passar a unção de cura, de libertação, de restauração, de restituição, de salvação. Que durante esta semana, esta palavra soou no meu coração, e ainda quando olhava para a temática do culto e a observância desta palavra, eu pude coligar segredos que Deus essa noite, dentro de uma singela palavra, quer revelar-nos debaixo de uma obediência e de uma intrepidez que Deus coloca no meu coração. Antes desse acontecimento que nós lemos, dois fatos aconteceram. Quem me ouve diz amém. Dois fatos importantíssimos, porque aqui o suplício da cruz estava para acontecer. Era época de festa em Jerusalém. Jesus estava cansado. Jesus queria um lugar para repousar. Jesus queria um lugar para descansar. Por outro lado, os homens procuravam uma forma de acabar com Jesus, procuravam uma forma de matá-lo, de crucificá-lo, de maltratá-lo. No entanto, Jesus vai lembrar de uma cidade, cidade essa que ele já era veterano em passar por lá. Aleluia! E Jesus vai procurar um lugar mais tranquilo para descansar. Enquanto a festa da Páscoa passava, Jesus vai em direção a Betânia. E quando Jesus vai em direção a Betânia, o texto diz que Jerusalém está cheia. Pessoas olhavam Jesus, pessoas ouviam falar, e aí a multidão aumentava cada vez mais. Multidão que podemos classificar com duas categorias. A primeira classe de pessoas que estavam com Jesus, a caminho de Betânia, que encontrava com ele ainda em Jerusalém, eram aquelas pessoas que o adoravam e estavam com ele pelo que ele era. A segunda classe era a classe de pessoas que o acompanhavam e estavam com ele pelo que ele tinha para oferecer. A verdade é que quando Jesus vai a caminho, Jesus vai levar de 200 mil pessoas para ter um descanso. Jerusalém tinha aproximadamente 50 mil habitantes, mas na época da Páscoa, 200 mil pessoas aproximadamente rondavam Jerusalém. Mas eu quero que você me ajude aqui a concordar que Jesus nunca vai a um lugar sem direção, é ou não é? Jesus sempre vai no lugar e na direção certa. E a direção do dia de hoje é a igreja do São Cristóvão. Aqui hoje ele está e ele veio para cá. Jesus vai para Betânia e chegando em Betânia, Jesus vai encontrar amigos. Que amigos? A família de Lázaro, Maria, vai receber Jesus na porta da cidade. Quem me ouve diz amém. Jesus já conhecia a família. Vai ser recebido muito bem no Betânia. Porque uma coisa, irmão, deixa eu começar a dizer o nome de Deus para você. Uma coisa é tratar Jesus quando conhecemos ele e sabemos quem é, e outra coisa é não conhecer e não saber quem ele é. Permita-me dizer uma verdade. Nem todos que estão na igreja conhecem ele. Nem todos que estão aqui já viveu a experiência com ele. Aleluia. Tem pessoas que já vivem de experiência do que somos
volta, fim de semana, edifica, mas mais gostoso é quando nós vivemos experiências reais e verdadeiras. Quando Jesus entra, um homem vai estar esperando Jesus. O nome dele era Simão, o leproso. Ele vai convidar Jesus para o jantar. Mas aquele convite não era o convite que, se hoje aqui eu dissesse: quem gostaria de convidar Jesus para jantar em casa? Quem gostaria? Quem gostaria? Deixa eu ver assim. Licença. Eu gostaria de convidar Jesus para jantar em casa, querido. Não só jantar, como tomar o café da manhã, almoçar, jantar e ficar. E até que ele me disse assim: fica, Jesus, mais um pouquinho. Aquele homem convidou Jesus para jantar, não porque ele queria ter Jesus na sua casa, porque ele era um fariseu. E os fariseus queriam uma forma de pegar Jesus e tal, para ver se ele realmente era o Filho de Deus. Mas Jesus aceitou o convite, até porque Jesus não precisaria provar para ninguém que ele era verdadeiramente o Filho de Deus. Jesus vai jantar, é o segundo fato que acontece. E quando chega na casa, Simão Pedro pega a mesa e coloca na entrada da cidade para que todos possam ver que ele iria receber Jesus. Porque ele sabia que Jesus era popular. Então ele queria mostrar que alguém famoso estava na sua casa. Se você está ligado, você vai pegar rapidinho o mistério. Então ele não queria ter Jesus em casa pelo que Jesus era, mas ele queria ter Jesus em casa porque Jesus era popular. Porque tem muitas pessoas que querem, mas não querem. Deixa as pessoas entenderem. Querem ter Jesus porque ser crente hoje é moda. Ah, Jesus, tem misericórdia. Ser cristão hoje é moda. É tanta coisa óbvia que tudo está valendo. Eu creio no Evangelho genuíno. Eu creio no Evangelho de verdade. Eu creio no Evangelho que prega no céu. Tem que ter renúncia, tem que ter abandono, tem que aleluia. Eu não creio no Evangelho aonde o irmão pega na ponta do dedo do irmão porque não vai com a cara dele. Pega olhando para o outro lado, dizendo: eu já cumprimento ele só porque tem que cumprimentar. Eu creio no Evangelho. O nível espiritual está elevado, não. O nível espiritual da igreja só é bom quando tem glória a Deus. Aleluia. É, Jesus. Mas ele convidou Jesus para estar na casa. E Jesus foi. Agora vem cá, faz tudo isso para me chegar até o teu. Vem cá. Ele convidou, só que naquela época, para convidar um convidado, fazer um convite quando alguém chegasse em casa. Na minha casa, se eu convidasse o querido irmão, eu tinha que lavar os pés dele, chamar o criado a lavar os pés. Eu tinha que dar um beijo no rosto, na testa, e ungir a cabeça dele. Só que quando Jesus chegou na casa de Simão, Simão não fez essa reverência. Ele não beijou ele e não ungiu a cabeça. Mas mesmo assim Jesus foi. De repente aparece uma jovem. Eu gosto da minha vida. Só fala de mim, irmão. Pentecostes é só através da palavra. Aleluia. Chega uma jovem trazendo um vaso de nardo.
pentecostal, ele não pode saber onde tem uma reunião de pentecostais que ele já quer estar lá, porque sabe que onde estiver dois ou três reunidos no nome do Senhor, a minha lista se já se ela foi. E eu gosto do texto de Marcos 14, que a Bíblia diz assim, e ela chegou, a Bíblia disse, ela falou nada. E o irmão estava falando isso sobre trazer oferta. Ela não chegou diante de Jesus de mão vazia. Ela levou algo. O que que ela levou? O que ela tinha de mais precioso? O nardo puro. Não dá tempo de eu falar sobre o nardo nem do vaso. Mas dessa vez assim, ó, de Marcos, que aconteceu. E ela chegou diante de Jesus. O vaso, irmão, ele era feito, só para você entender, vou dar uma passadinha rápida para você entender. O vaso era feito de uma pedra de árvore encontrada nas regiões do Egito. Então a pedra ela era transformada em vaso, como vaso de lavagem, justamente para carregar o lado puro. Então o fundo dele era largo e a ponta dele era fina. Por quê? Porque conduzindo o lado puro, na hora de derramar o azeite, então, tendo a ponta do vaso fina, não esperançava. Agora entenda bem, eu quero ver que delicado. Eu entendo bem porque, quando em Marcos capítulo 14, versículo 3, ele diz assim: que ela chegou diante de Jesus, sabendo que o vaso era para dosar o nardo. Aí diz assim: e chegando ela, ela quebrou. Glória a Deus. Ela não quis derramar, porque se ela fosse só derramar, alguém poderia dizer, ela trouxe o melhor, mas está dosando. Aí para ninguém falar que está dosando nada, ela chega quieta do vaso e diz: o meu melhor hoje é para ele. Na Bíblia, que é quando você está só.
Eu ainda posso te bater os seios. Vou dar uma experiência para vocês aqui. Eu estava um ano preso. E eu comecei a pregar a palavra do Senhor no sistema carcerário. Com 7 dias eu fiz um concerto com Deus. Eu estava fumando um cigarro, sentado perto da grade, onde era a porta da cela. E eu olhei para as muralhas, 7 dias de preso. E eu falei, estou preso mesmo. Chorando, veio na minha memória o louvor do Daniel Samuel. Quem conhece a dupla Daniel Samuel? Aquele da senhora. Você vale mais que um diamante, vale mais que um diamante. Eu amo você. Quem conhece? Você vale mais que um tesouro. Eu lembrei desse sino e fui cantando assim. Meu pai ouviu muito esse sino quando eu estava em casa. E a lágrima desceu nos meus olhos. Eu olhei para o céu e falei: Deus, tem misericórdia de mim. Eu levantei, joguei o cigarro na capa lá fora, perto do pátio. Andei, atravessei a cela, até o fundo da cela. Estava tudo molhado, fedendo. Eu peguei uma Bíblia velha que estava na prateleira, sem capa, empoeirada. Dobrei o meu joelho no chão, olhei pro céu. Alguém disse: quem que esse menino está rolando? Quem que esse cara está rolando? Eu olhei pro céu, abracei a Bíblia e disse: ó Deus dos meus pais, Deus que me fez uma promessa, ainda quando criança, se é verdade que o Senhor ainda tem uma obra na minha vida, me restaura agora. Eu senti o céu se abrindo. O gosto que dominou a minha alma. Eu peguei e cheguei no meio da cela. Disse: a partir de hoje ninguém me dá cigarro, ninguém me dá nada, porque a partir de hoje eu quero ser crente de novo. Eu quero servir a Deus de novo. 3 dias depois disso, eu comecei um culto na cela. Peguei uma garrafa de água, coloquei no meio e comecei a cantar um louvor e bater palma. De repente veio um jovem, começou a cultuar a Deus comigo. Passou ali alguns meses, eu fui transferido de ala. Cheguei na ala, começando a fazer o culto, mas tinha 45 presos fazendo o culto, adorando o nome do Senhor. Passou um ano, eu estava esperando a condenação. E eu cheguei um dia, aleluia do sol, entrei para a tumba, era um lugar embaixo das camas, feliz de cimento, aonde eu dormia, dormia um ano. Quando eu entrei lá debaixo, fechei a cortininha e comecei a chorar. Falei: Deus, já tem um ano, tem misericórdia. Eu quero uma resposta esta semana, eu quero um milagre esta semana. No outro dia seguinte, quando foi às 9 horas da manhã, cantou meu nome na cela. Eu levantei alegre e disse: é o meu milagre. O oficial de justiça chegou, falou meu nome e diz: aqui está a sua sentença. O juiz te condenou, vai ter que ficar mais tempo aí. Ai meu Deus, um dia antes eu tinha falado com Deus que eu não aguentava mais. Aí Deus me permitiu esta condenação para minha vida. Aí eu fui novamente falar com Deus. Aí quando eu falava com Deus, Deus falou comigo: é dessa forma que eu te quero, é no segredo. Oh, glória, oh glória. Eu sinto que Deus está falando algo com você. Você pode até hoje não estar vivendo as promessas que Deus te fez, mas eu quero te dizer: continue no segredo, continue no segredo, continue no segredo. Aleluia. O problema da nós, eu vou falar, porque eu vim pregar a palavra. O problema da nossa geração, o problema da geração de hoje, é que ela é motivada pelos aplausos. O problema da nossa geração é que ela é motivada pelas redes sociais. Tudo que faz posta, tudo que faz que aplauso, tudo que faz que reconhecimento. Meu irmão, eu não sou contra isso não, que é posta. Mas o nosso maior motivação
nesse momento, porque um já tinha saído para ir traindo. Aí Jesus chegou 11, o Senhor vem comigo a mim. Quando ele chega ao pé do monte, Jesus pega Pedro, Tiago e João e diz: olha para o 7, vocês ficam aqui, porque nós vamos mais em cima orar. Jesus sai com Pedro, Tiago e João. A Bíblia diz que Jesus era um mar de pavor. Ai meu Deus, e o que é engraçado aqui, meu irmão, é que Jesus pegou três para subir o monte. Só que quando chega até um determinado ponto, Jesus diz assim: olha, agora vocês ficam aqui, porque eu preciso ir mais adiante. Aí eu lembro de Deus, eu aprendi que nem sempre você vai estar rodeado de pessoas, nem sempre as pessoas ali que estão com você vão te enxergar contigo, nem sempre as pessoas que estão do teu lado vão te ajudar a enxergar. Jesus vai para o monte da solideira, e a Bíblia diz que quando chega no lugar onde ele ficou conhecido como chefe de cima, Jesus vai orar, vai curvar-se e vai orar. Jesus levanta, e quando Jesus volta, encontra os seus discípulos dormindo. Jesus diz: ele não pode vigiar nenhuma hora comigo, porque tem momentos que amigo não vai poder te ajudar. É só você, Deus. Eita glória! Vai ter momentos na sua vida que pai e mãe não vai poder fazer nada por você. É você, Deus. Vai ter momentos que o seu pastor não vai poder te ajudar. É você, Deus. Aleluia. O problema é que nós não entendemos isso. Nos frustramos quando alguém nos abandona. Nos frustramos quando o pastor não liga para nós durante a semana e dizendo: pastor, me chamou. Você tem que entender que tem momentos que é você e Deus. Tem momentos que os seus amigos não vão vigiar com você, mas você precisa continuar orando. Quando Jesus volta, eles não dormiram, mas nem por isso Jesus desanimou. Ele volta e continua orando, e volta outra vez, e os seus discípulos estão dormindo, porque eu gosto. E quando eu li esse texto, eu aprendi nesse texto alguns segredos do Gerizima. O primeiro segredo que eu aprendo com Jesus aqui é que quando Jesus diz assim: levantemos e vamos adiante, porque é chegada a hora. O primeiro segredo que eu aprendo com Jesus é a nunca parar de caminhar. Eita glória!